Tá Visto, com Renan Gardini. Nove horas e 49 minutos. Agora é hora da dica pra você aí que quer curtir em casa o seu fim de semana, ficar de boa, na tranquilidade, ou que vai curtir, vai sair, vai aproveitar, vai passear, mas tem um tempinho também pra curtir um filme ou uma série. O Renan Gardini já tá conosco aqui nos estúdios pra trazer a dica de hoje do Tá Visto. Tudo bem, Renan? Como é que você tá? Bom dia. Eu tô bem, graças a Deus, Rafael Campos. Bom dia, Diene. Bom dia, Thiago. Bom dia, Rafael. Ouvinte. Um bom dia, né? Por que não? Boa! Importante, né? Esse bom dia para o ouvinte. É o nosso chefe, querendo ou não. Boa, Renan. Ó, hoje você vai trazer uma dica aí para quem quer maratonar, curtir aí uma série e para quem gosta, né, dessa pegada HQ e animação. A dica de hoje é Invincible, ou em português, Invencível, uma série de animação que aborda essa questão do mundo dos super-heróis, mas de uma maneira diferente, né? De uma maneira mais adulta, mais crua ali. Bem crua. Como seria realmente se nós tivéssemos seres super poderosos, com força, sobre-humano e tudo mais, né? A história do jovem Mark, que é filho de um super-herói, e aí começa a descobrir, a usar os próprios poderes também, iniciando uma carreira como super-herói, mas não é uma obra para crianças, definitivamente, né, Renan? Definitivamente não. No primeiro episódio já dá pra gente ver isso, né? Muitos plot twists, né? É uma animação que ela evoca muito aquelas animações dos anos 90. A gente tinha os X-Men dos anos 90, né? O Homem-Aranha dos anos 90. A própria Liga da Justiça, que a gente assistia no Bom Dia e Companhia. Eu adorava aquela Liga da Justiça. Era bom demais. Super Choque, adorava todos aqueles... A animação, ela emula muito aquilo, né? Ela é baseada numa HQ do Robert Kirkman, que é o mesmo autor de Walking Dead. Então, vários sucessos dele aí na TV. E a gente tá nesse ato de Invincible desde 2019, que vai ser quebrado agora, porque a segunda temporada vai chegar em novembro. Então, nenhum momento melhor do que agora pra falar, dá tempo de maratonar aí os 8 episódios da primeira temporada. Como o Rafael falou, é uma animação adulta, então não vamos assistir com as crianças, né? Porque temos muitas cenas violentas, tem muitas coisas ali sendo ditas que crianças não podem ouvir. E na minha opinião, Rafael Campos, eu acho que você vai concordar comigo nessa, porque essa eu sei que você assistiu. Invincible tem um dos melhores vilões da TV na atualidade. Muito bom mesmo, eu concordo com você. Não sei se é spoiler ainda, né? Mas vale a pena acompanhar para descobrir ali na hora quem é o vilão. Justo. É o plot twist, é a mudança ali, né? A mudança vem bem cedo, na verdade, né? Eu acho até que é de conhecimento geral do público, mas eu vou manter aqui nos segredos. A gente tem um elenco estrelado, né, na questão da dublagem. No caso, a dublagem em inglês, né? Normalmente as pessoas aqui no Brasil costumam ver dublado também. Ambas as dublagens são excelentes. Mas em inglês a gente tem a voz do J.K. Simmons, que é o nosso querido J.J. Jameson, chefe do Homem-Aranha nos filmes clássicos lá do Sam Raimi. Ele tá dublando o Omni-Man, que talvez seja o personagem mais complexo da trama, e ele traz um excelente contraponto ao Mark, que é esse protagonista jovem, né, que tá aprendendo agora como usar seus superpoderes. E vem dessa família que tem... O pai dele é o Omni-Man, isso não é spoiler nenhum. E o pai dele tem que ser essa pessoa a ensinar ele a ser um super-herói, cara. É uma série com diversos momentos marcantes, uma série com vários personagens interessantíssimos, né? Ela traz uma certa paródia, porque a gente tem esse negócio de subverter os super-heróis agora, né? Um gênero que tá muito cansado, tá saindo agora o Besouro Azul e só se fala em outra coisa. E... muita gente tá cansada disso e veio o The Boys pra quebrar isso. O Watchmen, lá em 85, já quebrou isso nos quadrinhos. Traz uma outra visão dos super-heróis, né? Uma outra visão. E é bom ver um outro tipo de mídia trabalhando isso, porque os desenhos de super-heróis hoje em dia não são tão populares quanto antigamente. Invincible veio pra quebrar isso. Ele veio pra trazer essa subversão em outra mídia, que não a mídia em live action, né? E temos personagens marcantes, temos episódios marcantes, as lutas da série são maravilhosas. Vale dizer que eles tinham um orçamento limitado, né, na primeira temporada, então em alguns pontos fora das lutas a gente vê uma animação um pouco mais mambembe, né? Aquele negócio que tem uma hora que ele vai se beijar com a namorada dele na cama e ao invés de eles irem se baixando naturalmente, eles vão, é quase como se estivesse puxando os dois desenhos para baixo, assim, né?
O orçamento baixo fez a diferença. Baixo, mas agora a segunda temporada, com o sucesso que fez, deve ver melhor. Não, né? Com certeza vem melhor. E eles guardaram, vale dizer, o orçamento para todas as cenas de ação. Então você não vai sentir isso na hora que a porrada tá rolando. Brigas super poderosas, o Superman como o Superman deveria ser. E é chocante, né? Então, assim, você que vai assistir, prepare para cenas chocantes, para humor mais ácido, cenas chocantes e uma animação bem bacana. Tem uma cena de um trem, eu não vou falar o que acontece com o trem, mas quando você vê a cena do trem, você vai lembrar do que o Renan falou aqui. Você vai saber que você tá vendo a cena do trem. Então, Invincible chega aí na Prime Video em novembro, a segunda temporada. Já tem um episódio especial de uma personagem, a Adam Eve, que saiu antes, né, pra você matar a saudade antes de chegar a segunda temporada. E vale muito a pena assistir, sobretudo se você tá cansado de super-heróis e quer ver uma coisa diferente dentro do gênero. Tá visto? Tá visto. Valeu, Renan Gardini conosco aqui, trazendo mais uma coluna Tá Visto pra gente. Valeu, Renan, tamo junto. Valeu. Ainda nessa pegada, vamos dar uma dica legal aqui pra você, viu? Nesse fim de